Yes, nossa tra riba cantica aqui, está titular Riba G e que chama Dangina Nathan com a bula. Bem corçou para nós por aí, se é que é possível, nós temos um videoclip com um crew de que são mais de 30 pessoas. O meu grupo é um legal, mas muito grande, mas acaba, né? Porque tem grande. Porque tem hit. Leu mais hit, tem com gênero também, que é um stample de nossas vidas. Você sei se está algo. Algo com me por suporte, 1000% com o Glatwell. É a canção da Papi passa um mês, lá que nós põe nos fé, nos confiança, DNG e nos tem a riba, o sistema não de mundo, mas nós depende completamente riba de Deus para ir por salir na nós. Bem-estar. Então, um curso mais de um mês, me está ansioso para o clipe aqui, Riba G. Nothing might work.